rapaziada, tá começando um vídeo aqui, eu já tô como, ó. Aí quer cozinha, fazendo ranguão aqui, né, enrolando aqui, né, bater uma pra ficar bem alimentado, tô com uma fome. E antes de mais nada aqui, já queria agradecer aí todo mundo aí pelos 1000 inscritos, muito obrigado aí mesmo de coração. Logo vai sair um vídeo aí no canal aí, um especial de 1000 inscritos aí, pode ficar tranquilo que vai sair, rapaziada, pode ficar tranquilo aí que vai sair. E só vamos. O que você achou lá dos 1000 inscritos aí que chegou no canal? Achei da hora. Senta o dedo no like, rapaziada. Aí, ó, estamos tudo felizes aqui, rapaziada. Muito obrigado mesmo aí de coração aí por todo mundo que tá se inscrevendo no canal aí, por tá gostando aí, principalmente aí. Como minha mãe falou, já deixa o like aí no canal aí, rapaziada. Mano, muito obrigado mesmo aí pelos 1000 inscritos aí, muito feliz aí em conseguir essa meta aí. Pra mim é uma coisa muito gratificante aí. Se você esteja gostando aí do meu conteúdo aí, só vamos, rapaziada, só vamos. Logo mesmo vai sair um vídeo aí especial de 1000 inscritos no canal, rapaziada, beleza? Que nós é humildade, hein, aqui é? Vai pensando que nós é boy aqui é só o. Fala aí, mãe. Não é humildade, que ninguém aqui é humilde não, filho, ó. Aqui é ovo, vai pensar, se já tiver nós aí, fez aquele tudo aí, ah, se não. Tá bom, tá bom. Vamos ver se a comida tá boa mesmo, rapaziada. Vamos ver. Tá, vamos. Rapaziada, como vocês podem ver aí, ó, atualmente já passamos dos 1000 inscritos, 1180, mano. Muito obrigado a todo mundo aí, ó, Jonathan Campana, muito obrigado a todo mundo aí, rapaziada, por estar assistindo, como eu disse. Muito obrigado mesmo, eu tô muito feliz aí de ter lançado essa meta, pra mim é um sonho que tá sendo realizado e tudo isso é graças a vocês. Vou estar fazendo um vídeo aí agradecendo vocês, um especial de 1000 inscritos aí, pode ficar tranquilo. E ó, e quando eu tô gravando aqui pra vocês, ó, o que a gente já tá fazendo aqui, rapaziada, ó. Estamos gravando e já editando outro vídeo aqui, ó. Vamos deixar um pouquinho só pra vocês verem aqui o spoiler. Aqui, ó. Só um pouquinho aí pra vocês aí, rapaziada. Mas só vamos, rapaziada. Não tá desanimado não. Se Deus quiser, nós vai seguir muito em frente aí. Tá tendo muito conteúdo aí pra me gravar aí. E só vamos que vamos. Só agradecer a Deus primeiramente aí. E só vamos, rapaziada. Muito obrigado aí. Vamos pro vídeo. Fui. Você bora já, Luiz. Não posso namorar. Apaixonar, paciência. Um robô na garupa. Olha o pessoal aí, ó. Quando eu não tinha um dupuzão. Uma falou aqueles que fechou de coração. Então girou e o DJ pediu no toque do som. Foi na garupa outro. Quando eu não tinha aqueles que fechou de e o DJ pediu no toque do som. E o DJ pediu no toque. Olha, eu tamo aí. E aí, caralho? Cadê que como tá? Não tem mais vida, droga. Ó o Fiote, dá um salve, Fiote. Mas salve, rapaziada, daquele jeitão, ele está na voz, juntamente com o Mano Léo, quebrada. Fiote, dá um salve, Leozão. Fala aí, Léo. Bolado. Logo no final do vídeo aí vai estar o merda aí, hein? Primeiro das novas, pode chorar. Pode? Esquece, fio. Então, pai é bonito, né? Aí, desce, ó, cara. Vai é gato pra caralho, cê é louco. Dá um salve aí, Léo. Olha os moleques. O que você tá fazendo aqui, Sabadão? Fala pra nós. Aquele grosso de lei, né, velho? Ah, puxou o bonde. Ó, o Mano Léo puxou o bonde. Sandalo. Onde que dá azul nessa fita aqui, ratão? Não dá azul não, deixa eu ver dos outros. Por chorar, toma. Só boa, rapaziada. No menorzinho daqui, bilhão. Tá me deixando a prisão. E o que, ratão? Esse me quer, luta entupido de nada, Kawasaki Twin. Fiote no toque do som. Parou. Vai. Grava, que essa aí é música de gangue.
paixão. Aí, e lá vai bomba. Amanhã, hoje é ele que tá dirigindo nossa tua. O palho, Aí, então, nossa, é treta, hein, cuzão? Vai descendo, vai descendo, Tá, peguei os caras lá. Pode chorar, mano. Olha o Brenão, 0 toques, toque. Desabafo de ódio, como tá? Ó, pessoal, dá um salve, caralho. Aí, sempre? Ó, bichão, dá um salve. Ô, mestre Dom. Vai pra tirar uma foto desse agora. Vai, Fre, não. Vai, Fre. Tartaruga. Você tá vendo? Retardo. Ô, Fiote. Pode chorar. Ô, Fiote. Ô, Fiote. Família Tartaruga. Vem o Izzy. Cadê o papai? Rodou o menininho. Fala de novo. Fala de novo, vai. Fala. Hoje é aniversário do meu pai e eles vão cantar parabéns. Você contou de aparelho do seu pai? Não, Cadê seu pai? Cadê ele? é pianista. Olha lá. Hoje ele tá fazendo quantos anos? Não sei. Dá um salve, vai. Ah, você tá assistindo no canal? Você tá? O que você tá achando? Ah, é nóis, cara. Toca aí. Ah, sim, vai. Ah, moleque, show. Mas eu me lembro quando eu não tinha do busão. Uma falou aquele que fez de coração. Então virou e o DJ pegando tá aqui do som. Eu que roubou e jogaram o pão. Mas eu me lembro quando eu não tinha do busão. Uma falou aquele que fez de coração. Então virou e o DJ pegando. Sábado à noite, balada cheia, ficar em casa é difícil. Outro rap, outro back, outro beijo.